E aí, galerinha, quem fala aqui é o Kotaro, e tô criando mais um vídeo pra vocês. Vamos ver esse Minecraft Dungeons aí. Em português. Tempos de grandes aventuras e perigos. Desprezado pela família, um Illadir vaga pela terra em busca de um lar. Mas só encontrou ódio. Furioso com aqueles que menosprezaram, ele vagou pela terra sem direção. E finalmente, o Illadir achou algo que o mudaria para sempre. O Orbe da Dominância. Corrompido pelo mal, movido pela vingança, o Arte Illadir fez todos se curvarem. Quem se recusasse, pagaria o preço. Os Illadirs invadiram a terra. Quem teria a coragem e o coração puro para enfrentar o Arte Illadir e seu reino de terror? Bom, não esse. Talvez você. Ok, vamos lá, galerinha. Nós temos aqui seleção dos personagens. É o jogo completo, tá, galerinha? Com tudo, e tem as DLCs também. Que mais coisa que a gente tem aqui? De todas as temporadas. Esse aqui tá legalzinho, esse aqui, hein? Ok, contar uma notícia, tatatã. Iniciar hoje, primeiro eu quero configurações. O áudio. Escala de IA. Vou deixar bem. Gráficos. Que interessante, oclusão de ambiente. Esse blum. Tá, aqui configuração do herói. Fazer clone, será capa? Não. Acho que tá bom, esse herói tá beleza.
vila está em chamas. Não há dúvidas de que isso é obra do Arte Illadir e seus servos. Eles devastam a terra como uma praga insaciável, subjugando ou destruindo tudo em seu caminho. Chegou a hora de heróis como você. Depressa, os aldeões precisam de sua ajuda. Bom, muito bem, tá dublado. A dublagem tá muito boa. Tá, encontra o objetivo. Tá, a gente tem esquiva aqui. A gente bate, a gente esquiva, a gente... Temos cura. Bom, galera, é o meu primeiro contato com esse jogo. Nunca joguei nenhum dos Minecrafts, mas eu resolvi trazer pra vocês, porque parece que esse jogo aqui é um pouco interessante, então, e é um lançamento recente também. É um jogo pra crianças, tá? Então, é super tranquilo aí. Beleza, estamos pegando um cristalzinho aqui. Não esqueçam, galerinha, de... Ih, meu jovem, você já crashou aqui? Como é que sai agora? Deixa eu me matar porque não estou conseguindo sair. Muito bem. Tá, a gente não tem o controle da câmera. Então, vem pro rumo. Deixa eu ver o que o jogo tem aqui. A gente pode jogar com outros players, né? Mas eu vou jogar solo por enquanto. Tá, deixa eu ver se tem alguma coisa por aqui. Não tem nada aqui. Tá, ataque de distância. Ah. Tá, mas essa letra aí tá me atrapalhando, né? Agora saiu a letra. Eu tô jogando pela manete, tá, galerinha? Em Full HD. E tudo no alto. E... Beleza. Ele já tomou uma. Parece que é zumbi, né? É zumbi, né? Tá, a setinha ali mostra pra onde que a gente tem que ir. Beleza. Suprimento. Beleza, flecha pra nós. Bom, até aqui, galerinha, o comando tá respondendo bem, tá? Não tô sentindo nenhum travamento nem nada, então tá de boas. Quem é tu? Inimigo?
Opa, subi de nível. Tá. Tá, temos o nosso inventário. Encantar equipamento. Tá, então a gente tem melhorias, menos 50% de dano, 75% de bônus. Tá, o tutorial ali não deixou mexer, né? Mas tá bom. Tá, eu quero ver esse menu direito aqui. Monstro sinistro. Como que eu tô com o jogo completo, galerinha? Então, tem algumas coisas já liberadas, né? Ah, a gente tem os pets, né? Temos raposas. Mime. Corvo, corvo é bom. Porquinho. Temos vaca. Cano. Do bebê. O que? Efeitos. Estilo de criatura. Esse eu acho mais legal. Vou colocar corvo, que eu gosto de corvo. E um manto sinistro aqui. Beleza. Ah, temos um mapa. Ah, beleza. Ah, é o efeito dos... Quando a gente derrota os inimigos. Legal. Artefato no inventário. Beleza. Beleza. É, os efeitos tá até bonito, galerinha. Por enquanto não vou usar artefato ainda. É, tô tentando usar artefato aqui, mas... Ah, tá. Então, a gente usando... Como é que era o inventário aqui? Tá, a gente usando esse artifício aqui, Blast de Artifício, ela, a gente ativa ela e depois usa o Arc Flash. Ok. Usamos cura. Dá pra nadar? Nope. Tem uma flor ali meio suspeita, hein? Dá pra pegar? Não dá não. Beleza. Você chegou tarde para resgatar os aldeões, mas não se preocupe. Eles ainda estão lá fora esperando um herói encontrá-los. Vara de pesca, item raro. Novo recurso, ganho de ataque.
certeza. Ah, aqui a gente já pode selecionar missão. O que ele ali? Um ovelha? Tá, deixa eu... Quero ver o que, que tem aqui. Torre. Bom, é um jogo que é pra jogar com os amigos, com os filhos aí, com as crianças aí. Tá, aqui viajar. Ataque contínuo. Ó, até agora o que eu mais gostei foi a gente ter o petzinho aqui, né? Esse animal de estimação aqui. Tá, mapa. Área continental. Bosque dos Campos. Torre. Tá, esse aqui que a gente foi, né? Os outros estão bloqueados. Isso aqui deve ser DLC. Seleção de dificuldade. Ok. Então a gente tem que matar um chefe para ir poder mudar a dificuldade. Fortaleza. Fortaleza. Tá, a gente tem que ter nível de força, nível 10, recomendado. Tem que ter equipamentos. Tá, então não vamos nessa aqui ainda não. Tá, esse aqui nós temos, nós estamos no nível fraco, então vamos nessa por enquanto. Illadir, todos aqueles que são livres são inimigos do Império Illadir. Nos bosques, uma caravana está transportando aldeões prisioneiros para trabalhar em terras distantes. Encontre a caravana e pare os Illadirs. Caso contrário, os aldeões terão um destino inimaginável. Muito bem. Vamos lá. Dá pra interagir com isso aqui? Não. O que é essa caixinha? Dinamite. Tá isso. Tá no inventário? É, essa dinamite é forte, hein?
Legal. Tem uns que são mais fortes aí, tem umas barrinhas de sangue maior. Mas por enquanto tá de boa. Quero liberar a dificuldade maior, que vai ser mais bacana. Beleza. Já tem um. Beleza, tem mais coisa por aqui? Tem não. Eu não vi se ele corre, né? Mas eu acho que ele não corre não. É, realmente é um jogo mais pra criança mesmo, galerinha. Bem pra criança mesmo. Eu acho que essa mira é meio automática, porque eu não tô nem mirando direito, ele já tá indo. E aí? Armadura de lobo. Ah, vamos ver essa armadura de lobo. Ah, vara de pesca é pra isso. Ah, a gente coloca a armadura. É. Legalzinho. Ah, eu tenho 104 de flecha, né? Tá super de boa. Subindo de nível. Pegamos o machado. Tá, deixa eu equipar esse machadinho. Aqui já tem um combozinho diferente, hein? Dá pra interagir com isso aqui? Não dá. Tá, a gente tem
56 de moedas ali. O que que tem aqui? Esse trem é perigoso, hein? Olha, esse negocinho é perigoso isso aqui. Beleza. Pegamos de... Tá com dano um pouco maior. Encantamentos aqui. Ainda não pode. Beleza. Dá pra encantar também? Tá. Peraí, deixa eu ver se tem alguma coisa. Encantamento, equipamento rápido. Não. Tem uma travadinha ali. Beleza, comerciante. Bom, vou voltar no vilarejo aqui. E o jogo deu uma travadinha ali. Toma corrente no ar. Regeneração. Tá. Beleza. Flecha. Picareta. Ó, agora tá ficando bom, hein? Tá difícil. Nossa, não tô acostumado a andar devagar assim. Muito estranho andar devagar. Um arco novo. Tá, pegamos arco novo aqui. Vamos encantar esse arco aqui. Não tem nenhum para encantar, né? É, vai ser encantamento mesmo. Yeah.
são das sombras. Ah, a gente fica invisível, né? Aí, esse... Tem bastante inimigo, hein? Tá bom. Flechas. Tá, então a gente, quando a gente vai recuperando esses sobreviventes, eles vão ir pro acampamento pra gente poder aprimorar os nossos recursos lá. Beleza. Não tem nada aqui. Tendo regeneração. Tá. Nada aqui. Tá, aqui a gente pode melhorar. Espada, espada, espada. Tá. Tá, são 3 vidas por fase, né? Não lembro se eu vim aqui. Aqui dá pra acender? Não. Moedas é bom. É, tem que estar esperto com esse bichinho que ele explode e arranca um dano considerável na gente. Mais? Armadura, flecha. Agora ele tá andando um pouquinho mais rápido, hein? Arco e flecha de urso. Vamos ver se é a flecha aqui. As flechas aumentam de tamanho. Beleza, vamos colocar esse aqui. Não tem nada. Agora você tá andando bem mais rapidinho. Tem nada aqui, nada aqui. Não vai. Tá, eu acho que eu já fui pra cá também, né? É, já fui pra cá. Mapa aqui. Bom, galera, então acho que é isso aí. O jogo tá dando umas quedas de servidor aí, mas nada assim que seja avassalador, não.
Enfim, espero que vocês tenham gostado. Ou não. Deixa aí no comentário a sua opinião, que é muito importante. E é isso aí, galerinha. Até o próximo vídeo. Kotaro Hitokiri saindo aqui. Falou, até mais. Oi. Thank you.